A CIO realizou hoje a 8ª edição do Mercado em Foco, especial varejo, né? Que reuniu especialistas do setor aqui de Londrina. A Soraya Barros, ao vivo, tem todos os detalhes. Exatamente, Cid. Neste momento, nós estamos, então, aqui no Centro de Eventos do Shopping Aurora, onde está sendo realizada uma jornada que discute justamente as transformações do varejo. Ao longo de todo o dia, foram uma série, então, de painéis, apresentações, palestras, tratando de diversos temas. Agora mesmo está sendo realizada, então, uma palestra que trata da questão da sucessão familiar dentro das empresas. Sobre este assunto, a realização, então, do Mercado em Foco, a gente conversa com o Rodrigo Giara, que é superintendente da CIO. Rodrigo, por que trazer, por exemplo, este tema para discussão entre os empresários que pertencem ao setor do varejo? Bom, esse é um tema de extrema importância, entendendo quando a gente tem um mercado de empresas tradicionais, que muitas vezes ainda a primeira geração do negócio é quem conduz. Então, isso tem que ser trabalhado para a famosa passagem de bastão, né? Para que não aconteça uma ruptura, porque o fundador, muitas vezes, quem criou a empresa, em algum momento vai querer se aposentar, vai querer tirar férias, vai querer, enfim. Então, você tem que trabalhar com isso com uma certa antecedência, porque é um tema complexo, delicado, né? Aparentemente é simples passar um negócio de pai para filho, de pai para filha, mas muitas vezes esse filho tem irmãos, né? Tem outros herdeiros envolvidos no negócio. Então, é algo que tem que ser feito com muita organização, cautela e planejamento. A gente também vai ter um painel tratando sobre este mesmo tema e, na sequência, também um case de uma rede de farmácia daqui da região. Trazer exemplos que deram certo, por que isso é importante para os empresários? Porque é mais fácil de visualizar, né? A gente gosta de trazer todo ano no Mercado em Foco cases aqui da nossa região, né? Que possam mostrar tudo que acontece de bom aqui e as empresas que constroem a sua história aqui e que muitas vezes até expandem para fora da nossa cidade. Então a gente vai ter logo mais um painel de um case de gestão familiar, que é a famosa passagem de bastão de pai para filha. Bom, qual que é o balanço que vocês fazem da realização, né, do Mercado em Foco, que é praticamente uma versão concentrada do Lidere, que também é bastante tradicional aqui da CIO? É mais um dos eventos que a gente organiza com muito carinho e que resulta especialmente em muita experiência, né, e muitas conexões. Eu acho que isso é algo que a gente gosta de trabalhar aqui demais, né? Agora há pouco tivemos o Coffee Break e o que eu vi de pessoas trocando cartões, trocando contatos, inclusive acabei de conversar com uma pessoa que me disse que aqui ao longo da tarde já fechou 3 novas parcerias para os seus negócios. Então, assim, além do conteúdo de alta relevância que nós oferecemos, né, que nós proporcionamos com esses eventos, as experiências e as conexões é o que a gente acha que tem de maior valor agregado. Tá certo, muito obrigada pelas suas informações. Cid. Beleza, Soraya, obrigado pelos detalhes também, tá?